Batman, o que aconteceu no esconderijo não foi um joguinho cruel. Foi necessário. Hoje o foco vai além de Gotham. O foco é o que você se tornou naquela sala. O herói que falhou. É isso que eu quero que o mundo veja. Caralho.
entrada e o espantalho nesses outdoors, eu estou meio que torcendo para faltar a luz. Violência no dirigível do Stag foi a sua já conhecida brutalidade. Sadismo. Os verdadeiros instintos aparecem, Batman. Plantas espinhentas rastejando pelo granito rachado. Charada que era mulher gato. Achei que ele só queria um morcego. Posso rastrear e caçar a criatura morcego ouvindo a sua frequência de ecolocação. Ela precisa ser detida. Sabia que há boatos que ele colocou uma grana nisso? Não é de se duvidar. Ele ficou de olho nessa.
Terceiro quase ferrou com o plano de contingência. Sabe o dispositivo de precipitação que o espantalho queria? Abduzindo pessoas e mutilando seus corpos. Vou encontrar esse matador, Alfred. Acho que o pendor dele para a ópera é uma pista, senhor. Uma torre de observação está operando perto das docas, a leste de Founders Island. Faça como fez com os outros, Mestre Bruce. Não ligo para o que você acha, cara. O espantalho é uma aberração e a gente não devia ter aceitado esse trabalho. Qual é o problema? Tá ficando enjoado por trabalhar em solo americano? Tá assustado por ter que encarar o Batman? Ou só tá com medo do espantalho? Depois do jeito que o exército me tratou. Mas o espantalho? Sim, me assusta. O cara falou como se quisesse causar um apocalipse. Quando me listei, o cavaleiro disse que me daria um propósito, algo que valesse a pena lutar e que o pagamento fosse justo. Mas isso parece que será a única missão que faremos. Come on.
acertamos, sim. Pronto, choque, Batman. Tá. Pronto, vou levar um choque. O céu é meu agora. Se o espantalho ativar o dispositivo de precipitação, é bom que avise a gente. Então, o Batman não é um morcego de verdade, né? É que eu tenho quase certeza de tê-lo visto mais cedo e ele parecia um morcego gigante. Give it.
coisa nessa vida, pessoal. Gostando do passeio no dirigível, detetive? Me aproveitei da sua distração para construir ainda mais charadas em Gotham. Estes quebra-cabeças são tão complexos, tão criativos, que precisei construir uma raça de servos robóticos para montá-los. A criatura morcego tem uma frequência de ecolocação distinta. Se eu a escutar com atenção, posso rastrear seus movimentos e caçá-la. Cavaleiro de Arkhan tá de olho no morcego. Vai pegá-lo em breve.
O Batman tá atrás de mim. Preciso de reforços já. Ele está a caminho. Aguenta aí. Você lutou muito, Batman, mas uma busca pelo dispositivo de precipitação só começou.
espantalho? Ah, credo! Tá aí uma cara que eu nunca ia querer ver projetada num edifício. Olha-te, o Cavaleiro de Arcan é só um cara durão com os mercenários nas costas. A cidade agora é do Duas Caras, do Charada e até do Pinguim. Ah, e sempre será. Só estava tentando imaginar como seria ter você preso na minha mente, Bruce. Mortalmente tedioso. Não finja que não viu todas essas torres de vigia aparecendo nos telhados. Esse domínio é nosso, morcego! Você não vai deixar uns atiradores de Araque atacarem o nosso território, não é? Estou trabalhando no caso do Cavaleiro de Arkham, detetive. E eu tenho um novo suspeito. O Pinguim. Pensa só. Ele usa uma máscara para esconder o fato de que só chega na metade do terno. Só espero que a prefeitura tente explodir a gente de novo. Preciso pagar a minha hipoteca. Já entendi tudo, morceguinho. O Cavaleiro de Arkham é você! Elementar, meu caro Batson. Alguém mais além de você usaria o visual daqueles?
bombas por todas as esquinas. Espertinho esse cavaleiro de Arkham. O velho truque da cidade pronta pra explodir é o único jeito de todo mundo ir embora. Bom, isso ou matar todo mundo. Controlar a sua mente, Bruce. Para ficar mais bonitinho, eu peguei algumas memórias de infância. Você e a mamãe na praia, ela te comprou um sorvete e foi o dia mais feliz da sua vida, lembra? Pelo jeito, não. Administrei o antídoto, mas não foi o suficiente. Preciso encontrá-lo e injetar nele novamente. É bom te ver, Batman. Alguns por aqui estão perdendo o controle. E isso não é bom, Batman. Não podemos esquecer quem somos. Interrogamos todos aqueles mercenários e não conseguimos nada. Somos uma piada para eles, Batman. Eles não têm medo de nós. Recebi notícias da família. Eles chegaram bem no continente. Não deu para falar muito. O sinal ficou caindo. Eu queria te ajudar mais. Acho que você pode continuar trazendo os bandidos para cá e a gente cuida do resto. Interrogamos todos aqueles mercenários e não conseguimos nada. Somos uma piada para eles, Batman. Eles não têm medo de nós. É bom te ver, Batman. Sempre que você aparece, eu respiro um pouco mais aliviado. É ótimo ter você por perto, mas acho que precisam mais de você lá fora. Tem um monte de boato por aí, Batman. Estão falando de uma tal arma nova. É coisa da Ace outra vez, eu sei disso. O espantalho não vai parar até mandar tudo aqui pro inferno, incluindo a gente. Tem um monte de boato por aí, Batman. Estão falando de uma tal arma nova. É coisa da Ace outra vez, eu sei disso. Eu vi os homens do Pinguim passando por aqui agora há pouco. Ele voltou também? Ah, ótimo. Mal posso esperar para ver quem mais o espantalho convidou para a festa. Estamos seguros aqui, né, Batman? É melhor nem responder. A ignorância é uma bênção. É uma pena estar aqui. Quando o dispositivo de precipitação fosse ativado, eu teria a melhor visão de todas.
A luz vermelha tá no céu o tempo todo, Batman. Você não pode se esconder em lugar nenhum. É uma pena estar aqui. Quando o dispositivo de precipitação fosse ativado, eu teria a melhor visão de todas. Acho que não aguenta a besteira deles por muito mais tempo. Precisamos de celas com isolamento de som aqui. E aí, Batman? Como é que você tá? Me avisa se precisar de algo. Você vai pegar o espantalho, Batman. Sei que vai. E o cavaleiro. Invadir a cidade foi um grande erro. Você trabalha para o Charada. Você tá louco? O Batman enlouqueceu, pessoal. O que você tá fazendo, Batman? Recue! Desista, Batman! Não sei do que ele tá falando, pessoal. Tem certeza? Tá bom. Eu faço uns favores pro Enigma. Falo quando o Gordon tá seguindo ele, coloco aqueles troféus bestas dele por aí. Esse tipo de coisa. Mas é sério, eu não sou tão mal assim, eu juro. Não me importo. Ei, você não pode me jogar aqui, eu sou um policial. Não é mais. Desculpa, Batman. A gente não fazia ideia. A corregedoria estava de olho em alguém, no DPGC. Parece que sabem quem foi. Acha que tem mais alguém com quem temos que nos preocupar? Vou ficar de olhos abertos. A gente sacou mesmo as armas, desculpa. Mas tá todo mundo no limite aqui. Não é nada pessoal. Eu já saí pra beber cerveja com aquele cara. Falamos até dos nossos filhos. Ele devia ficar rindo nas nossas costas esse tempo todo. Batman, cara, você entendeu tudo errado. Sou agente triplo. Eu não tava trabalhando pro Charada. Eu só queria que ele pensasse que eu tava trabalhando pra ele enquanto enchia ele de informações erradas. Mas olha, não fiquei chateado. No seu lugar, provavelmente eu teria feito a mesma coisa. É sempre melhor prevenir do que remediar, né? Então, você já pode me soltar, né? Tudo bem? Tá bem. Eu admito. Eu vendi informações pro Charada, mas eu tava precisando muito da grana. Eu tô muito, muito doente, Batman. Muito mesmo. Tenha um pouco de misericórdia e me deixe ir pra casa. Tá bem, eu admito. Eu vendi informações pro Charada, mas eu tava precisando muito da grana. Tô começando a gostar de ver você entrar. Vai pra rua e veja. Gotham é do espantalho agora e você não pode fazer mais nada pra detê-lo. Pra casa. Você não vai achar as outras armas, Batman. Sem chance. O Pinguim é esperto demais pra você. Tá triste por ter que trazer o Asa Noturna pra te ajudar? Qual que é o problema? Tá ficando velhinho? E aí, cara? Você tá bem? Tome cuidado. Não encosta em mim! Eita, calma aí. Você se acha muito durão, né? Não gosto. Vem aqui, vamos ver qual é a sua. Duvido que você venha. Eu dou um tiro na perna dele. Você não vai atirar em ninguém. O Owen sabe quem somos. Olha pra mim, Batman. O herói salvando os bombeiros. Só falta tirar gatinhos de árvores. Você tá bem, cara? Precisa de alguma coisa? Você se acha muito durão, né? Vem aqui, vamos ver qual é a sua. Duvido que você venha. O que há de errado comigo? Você estava doente. Mas você está melhorando. Sua cabeça ficou um pouco bagunçada. Não lembra de nada? Minha cabeça dói. 23, 26 de outubro. Estava pesquisando nos arquivos e isto apareceu. Policiais prenderam um sem-teto que parecia ter tido um desentendimento com o Blackfire. Acho que estamos começando a entender o que esse maluco está fazendo. Pode dizer seu nome? Eu não tenho um nome. Não mais. Somos os filhos dele. Os discípulos. Quem? Diácono Blackfire. O verdadeiro mensageiro. O Redentor. Ele pode salvar Gotham. Pode nos salvar. Bom, ele parece ser um cara legal. Você me insulta, seu tolo. Você não conhece o poder que está encarando. Tá certo. Por que não me conta? Por 1000 anos ele andou pela Terra. E reinará outros 1000.
Você tá sorrindo? Você acha que eu sou louco? Ei, cada um acredita no que quiser, né? Eu já duvidei dele antes. Então, eu pude ver. O sangue é o poder dele. Ele se banha nele. Tenho certeza que sim. Você pode ver em seus olhos quando ele passa a lâmina por suas gargantas. Aí eles veem a luz. Ei, amigão, se acalma. Eu preciso ir. Eu tenho trabalho a fazer. O sacrifício final está chegando e dará a ele vida eterna. Ei, senta aí. Segura ele. Me soltem. Não! Um exército de matadores sem teto, sacrifícios humanos, banhos de sangue. Espero que estejam planejando o outro. Não se ganha prêmio sem um pouco de tragédia. Writer, Batman, tô honrado. De todos os lugares que poderia estar. É muito perigoso continuar aqui. Olha só, escuta essa. Sacrifício ritualístico. Já viu alguma coisa assim antes? Arrume uma escolta com Cash e saia. Sem dúvida, tem uma história boa aqui. Talvez seja até um furo. Isso tiraria o sorriso da cara da Vale. Sabe, ouvi dizer que ela tá saindo com Bruce Wayne. E daí que os pais dele morreram. Aposto que ele superou quando viu quanto tinha no banco. Fita 23, 26 de outubro. Estava pesquisando nos arquivos e isto apareceu. Policiais prenderam o sem-teto que... A verdade é que na entrevista com Stagg no ano passado, tudo batia. Parecia tudo certo com ele. Acho que tô perdendo o jeito. Pode dizer seu nome? Um dos capangas do Pinguim disse que o Asa Noturna tá na cidade. Seria interessante saber o que ele acha de você. Saber como os veteranos agem. Diácono Blackfire. Aí, queria te agradecer por ter me salvado lá em Arkham City. Certa vez salvei o Bruce Wayne de se ferrar feio. E o cara nem retorna minhas ligações. Babaca. Você não conhece o poder que está encarando. Eu fui chamado de mal, Batman. Me chamaram de escória também. Me chamaram de muitas coisas nos últimos anos. Mas você quer saber? Eu aguento. O que eu faço é maior do que eu, maior do que um homem só. É tipo o que você faz. Acredita no que quiser, né? Tudo bem. Você tá mais quieto que o normal. Eu pude ver. A verdade é que na entrevista com Stagg no ano passado, tudo batia. Parecia tudo certo com ele. Acho que tô perdendo o jeito. A gente devia estar lá fora, procurando Gordon. Ficar parado aqui, esperando notícias, pra mim é errado. Quanto tempo será que demora até o Pinguim dar as caras? É, os ratos não estão abandonando o barco, estão ocupando ele. Escutou os capangas dele nas celas? Só falam besteira. Tento não fazer isso. Se fico perto demais desses caras, sinto a minha inteligência fugir. Que diabos aconteceu naquele dirigível? O espantalho pegou o dispositivo de precipitação. Isso é ruim, não é? Onde está o Gordon? Ainda está procurando a Barb. Não consigo falar com ele. Me diz que encontrou ela, Batman. Cash, desculpe. Não, não diga isso. Ela não. Se o Gordon voltar aqui, tranquilo. Ele vai atrás do espantalho. Isso não vai acabar bem. Não parece real, Batman. Não imagino o que o Jim vai fazer. A Bárbara era tudo para ele. Parece que encontrar o dispositivo de precipitação se tornou nossa prioridade. Vou avisar o pessoal. Não parece real, Batman. Não imagino o que o Jim vai fazer. A Bárbara era tudo para ele. Detetive,
90% das minhas charadas não estão resolvidas. Ora, quase lhe invejo quando penso que prazer vai ser quando você provar do meu banquete intelectual. Daí me lembro que você é um idiota. O Cash disse que são dele. Tecnicamente, tudo que tem aqui é dele. Eu é que não vou discordar. Eu ouvi dizer que essas estátuas são raras. Elas são fáceis de achar. Pegar é que é o problema. Preciso da sua ajuda. Da maneira que eu vejo, precisa de um milagre. Por que o gás não te afetou? Você está com medo. Também estaria se soubesse o que o espantalho planeja. E por que eu deveria confiar em você? Porque sem a sua ajuda, todas as plantas da cidade morrerão. Sobre este milagre. Criei um esporo simples como antídoto para os efeitos. É fácil para quem sabe. E é para quem pode manipular plantas em nível molecular. Isto pode proteger a cidade inteira? Teoricamente. Mas não tem como produzir o suficiente sozinha. Então vamos chamar reforços. Para onde? Os jardins botânicos. Lá estão as plantas mais antigas de Gotham. Elas vão me dizer o que devemos fazer. Corrediça não abre. O que houve? Tem um tanque monstruoso dirigindo lá fora. E não parece nada amigável. Também não sou. Abra a porta, corrediça, e verificarei dos telhados. Ver se encontra um ponto fraco. Vou abrir. Tente não morrer. O tanque está ali. Tenho que examinar o casco para encontrar um ponto fraco para eu explorar. Tenho que me aproximar e focar no alvo para analisá-lo dessa distância. Unidade cobra enviada para o setor 3. Todos os funcionários não essenciais devem sair das proximidades. O batmóvel não. Traseira examinada. Agora examinar as laterais. Já analisei esta área. Esta seção já foi analisada. Parte direita examinada. Só preciso examinar o lado esquerdo. O drone Cobra tem poder de fogo suficiente para despedaçar o batmóvel com poucos tiros. Sua blindagem é espessa demais para meu armamento penetrar de frente. No entanto, há um ponto fraco. A porta de escape traseira do drone leva diretamente à central de alimentação. Um tiro preciso do canhão de 60mm do batmóvel deve dar conta do recado. Preciso sair do alcance dos tanques antes de chamar o batmóvel. Preciso sair do alcance dos tanques antes de chamar o batmóvel.
Posso usar o radar para identificar a movimentação do drone e me posicionar atrás dele para um tiro certeiro na porta de escape. Obrigado, Lucius. A milícia não para de falar dos dispositivos de precipitação. De repente é hora de vazar da cidade. Reforços chegando! O Flávio sobrecarregue armas secundárias, aumentando a capacidade de ataque. Tô perto da torre do relógio. Batman tá atrás de mim. Preciso de reforços. Tenho que levar Hera para os jardins botânicos. Obrigado, Alfred. Precisaria eliminá-los antes de deixar a Hera. Cobra desativado. Tem suporte próximo. Vou despachar. Perguntinha. Doeu. Ver ela morrer, incapaz de fazer qualquer coisa. Parece que os tanques estão atacando os dois. Tem que manter a distância e atacá-los por trás. Você já era. E Gotham já era também.
Obrigado, Alfred. Precisaria eliminá-los antes de deixar a Era. Tanque Cobra abatido. Mantendo a formação. Dois Cobras em operação. Me levar inteira até os jardins botânicos. Ou você já pode dar adeus àquele milagre. Fábrica no...
planos de emergência. Começa a falar. Eu digo quando parar. Quer saber do charada? Sei muita coisa sobre o charada. Muito obrigado. Thank you.
mas um dos tenentes da milícia acabou de sair de cena. Chegamos, Hera. E agora? Olha só pra ela. Está aqui desde antes do homem andar sobre a Terra. Ela ainda tem muito poder. Mas está fraca. Envenenada por décadas de poluição. Ela não conseguirá lutar sozinha contra a toxina do espantalho. Então precisamos de outra. Não existe nenhuma outra como ela. Não mais. O que aconteceu? O que você acha? Os homens... Vocês podaram, construíram sobre elas, impediram a chegada do Sol. Se eu achar as raízes, poderia revivê-las. Elas estão perdidas, embaixo dessa monstruosidade de concreto. Como você... Quanto maior a planta, mais profunda a raiz. Espere aqui. Vou dar um jeito de libertá-las. Lúcius, preciso descobrir como rastrear um sistema radicular antigo. É bem no subterrâneo. Certamente posso bolar alguma coisa, mas pode levar um tempo. Venha para a torre quando estiver pronto. Obrigado, Lúcius. Alfred, preciso de uma atualização dos procurados de Gotham. Vejamos. O Asa Noturna vem rastreando outro caminhão do Pinguim. Isto o levaria para outro esconderijo e lhe daria uma chance de livrar a cidade de Cobblepot e suas armas. Também temos um roubo em andamento no Banco de Gotham em Chinatown. Imagens de segurança confirmam que os meliantes são associados conhecidos de duas caras. Será que o Sr. Dent mudou de estratégia? Seja qual for o motivo, ele precisa ser detido. Obrigado, Alfred.